Good morning, my babies. How are you today? Woohoo! One more English class. I'm so glad. Woohoo! Let's sing this song to discover what is the weather today. I will teach you this song and we will see if Mr. Sun is up in the sky or behind the clouds. Let's check. 1, 2, 3, 4. How is the weather? How is the weather? How is the weather today? Children, look outside through your window. I will show to you. Come with me. Oh, come with me. Through your window, look. How is the weather today, guys? Mr. Sun is up in the sky? What do you think? Mr. Sun is behind the clouds. Let's discover. Is it raining? No, teacher, it's not raining. Children, is it cloudy? Full of fluffy clouds up in the sky? Yes, teacher. Mr. Sun is behind the clouds, so it is cloudy today. Today is not raining, today is not sunny, today is cloudy. Very good. Então, meus amores, the last Tuesday, a teacher mandou para vocês darem uma olhadinha nessa página de abertura sobre a nossa new unit, about my toys. O que a teacher tem visto? Que muitos de vocês já estão conseguindo ler, né? Muitos de vocês já escrevem, até em letra cursiva eu já vi. Então, o interessante é que vocês consigam identificar pelo menos as primeiras letras de cada toy que a gente tá falando, né? E aí, depois a gente vai conseguindo juntar as sílabas, assim como vocês fazem no português, e conseguir presumir aqueles objetos que a gente tá falando. Como a gente tá tratando do inglês, né? Vocês já presumem quais toys a gente tá falando, né? Aqui a gente sabe que tá falando de doll, de cars, de ball, de bike and blocks. Então, vai ser mais fácil da gente poder juntar as outras letrinhas, né? Vamos lá para nossa página de deveres. Ok, very good. So, now here we have some pictures. Nós temos algumas imagens aqui. Vamos contar quantas a gente tem? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. 6 pictures of toys. Very good. E aí, a gente ia tentar juntar as letrinhas aqui, que estavam aqui embaixo, que corresponde a esse objeto aqui. Que objeto é esse aqui? Do you know? I know. It's a ball. It's a ball. Então, vamos tentar encontrar o som da primeira letra que a gente tem da palavra ball. B-b-ball. B. Só que a gente tem um problema. Todas as duas palavras começam com B. Be here and be here. Então, vamos tentar ler aqui com a teacher? Provavelmente vocês já fizeram, né, que é ball. Mas vamos tentar ler essa palavrinha aqui. Depois a gente vai ler essa, tá? Aqui a gente tem o be e tem o a, ó. Ball, ball, here, ball. And here we have block. Blocks, ok? So, this is not a block, this is a ball. Então, a gente vai marcar ball. Provavelmente, vocês acertaram, né? And here I have blocks, que vocês já leram lá, né? And ball. Então, a gente vai marcar o blocks, porque a gente sabe que esse toy aqui é um block. It's a Lego. Very good. E esse aqui, pessoal? Esse aqui, a gente também tem uma palavrinha semelhante ao que começa com ball, né? B-b-b-bike. Bike. Então, a gente tem a primeira letra. B. Opa. B. Very good. Letter B. Vamos tentar ler o que a gente tem aqui, tá?
A gente tem a letra D e tem a letra B. A gente já sabe que bike não começa com D, né? Vamos tentar ler essa palavra aqui? D, D. Ó, o D tem som de D. D, D. Doll. Doll. E a here and here we have ba, bike. Vocês lembram que no inglês a gente tem as pronúncias diferentes, né? Então, se no português a gente lê bike, a gente já sabe que a pronúncia de bike é bike. Muito bem. The, here I have a doll. A doll. Olha só, as mesmas palavrinhas que a gente tinha aqui. Agora a gente tem doll and bike. A gente já sabe que essa picture aqui é sobre uma doll, então a gente vai marcar doll. Very good. And now we have three cars here. One gray, one blue, and one red. One, two, three cars. Let me put three cars. Cars começa com que letrinha? K, K, K. E teacher, mas será se começa com K? Vamos tentar ler essa palavrinha aqui? Ó, ela é bem parecida com bike, ó. Bike. Kit. Como é que eu pronuncio isso? Kite. A kite, que nem bike. Big, kit. Bike, kite. Very good. Eu acho que isso aqui não é uma kite. A gente já sabe que é um car, né? Vamos tentar ler esse aqui? Cars. Cars. Of course, it is a car. And now I have a beautiful kite here. Lembra que a gente leu a palavra kite aqui? Vamos tentar achar ela aqui? Cars, a gente já colocou aqui. Então, agora a gente coloca kite. Very good. What is your favorite toy? My favorite toy is, let me see, I think it's the block. I love blocks. Blocks. I love blocks. Very good. Of course, my love. Lá naquele My Favorite Toy, vocês vão colocar o toy que vocês mais gostam. My favorite toy for me is blocks. Mas pra você pode ser uma doll, pode ser uma ball, pode ser uma jump rope, pode ser uma marble, pode ser qualquer toy que você queira, tá? Essa atividade a gente tem algumas brincadeiras, né? Ó, lembra que a teacher falou que são old games, são brincadeiras mais antigas, né? Que provavelmente o Daddy e a mamãe de vocês brincava, a teacher brincava e vocês também devem brincar. Jump rope! Do you like jump rope? Eu fico muito cansada quando eu pulo corda. But I like. I really like to jump rope. I love. Esse brinquedo que ela tá utilizando aqui, gente, a gente chama de jumping rope. Jumping rope, que é a corda de pular. Pular corda. Very good. Here I have the pound. Pound. Do you like to play with pound? Você gosta de brincar com pound? I like. I will match. Marbles. I love marbles. I love marbles. I will put here. Você já viu essa bolinha aqui? A bolinha de gude? Marbles. It's marbles. And hide and seek. I like to play hide and seek. I like. It's so dangerous, but I like. And hopscotch. Hopscotch. Do you know what is hopscotch? It's to jump through inside the squares. Oh, one square, two square, three square, four squares. And you need to jump inside. I like. Ih, marquei todas, gente. Não consegui me decidir. I love all the games. Vamos para outra atividade? So here I have a birthday list.
Do you know what is a birthday list? Oh, do you know the song? Happy birthday to you. Quando que a gente canta essa música? Ah, very good, no aniversário, né? Birthday list é uma lista que esse boy aqui, esse beautiful boy, tá fazendo pro birthday dele. Então ele tem aqui 5 toys. He has 5 toys here. The first one is bike. The second one is the ball. The third one is the blocks. The fourth, cars. And the fifth one, the kite. 1, 2, 3, 4, 5 toys. Então ele tem uma lista para ver se o Daddy e a Mami dão esses 5 brinquedos para ele. I don't know. Então agora vocês vão enumerar, vocês vão ler em casa e enumerar aqui os toys de acordo com a posição na lista, ok? E esse aqui é uma atividade muito importante, gente, tá? Eu quero que vocês marquem aqui os brinquedos que você aprendeu nesse capítulo. So, wait a minute. I love dinosaur. I really love dinosaur. Mas você viu o dinosaur lá no início da página? Você lembra de ter visto um dinosaur lá? Então eu não vou marcar o dinosaur. Você lembra de ter visto um rocket? I didn't see. Não vi lá. Você lembra de ter visto uma ball? I remember I had seen a ball. Então vocês vão marcar a ball e todos os toys que vocês viram lá no início da unidade, ok? E esse aqui, vocês vão seguir as linhas, né? As linhas das letrinhas para formar as palavras. E aí vocês vão descobrir que palavrinhas tem aqui, ok? Depois vocês me dizem que palavrinhas vocês encontraram aqui, ok? Então aqui, meus amores, eu tenho o nosso board com algumas pictures aqui desse lado e algumas letters desse lado. Então desse lado eu tenho imagens e desse lado eu tenho letras. Ok, very good. Eu não sei se dá pra vocês verem ali, mas essas pictures aqui, cada uma tem um toy, olha só. Cada uma delas tem um toy, né? Se vocês não conseguirem ver, vocês me avisem, tá? Ou dão um zoom aí. Mas aqui a gente tem desse lado alguns toys e aqui a gente tem as letras que correspondem a esses toys, né? Todos eles começam com uma letra e aqui a gente coloca as primeiras letras de cada uma delas e a gente vai conectar, tentar encontrar qual letra a gente tem aqui para poder fazer essa conexão. Very good! Eu quero começar de baixo para cima para ser um secret, ok? Vamos tentar ver aqui, ó. Here I have an airplane. Airplane. Ou plane, né? Aqui no caso tá escrito plane. Então vamos tentar aqui entender que letra a gente tem que comece com plane. Plane. Que som tem esse? Plane. Será se a letra B é Blaine? No, no, no. É a letra C? Clean? Clean? No. É a letra T? Plane? No. It's P. Plane. Plane. Então a gente vai fazer essa conexão, ó. Plane. Very good. A próxima aqui em green, a gente tem um teddy bear. A teddy bear. I love teddy bear. I have a teddy bear. It's here. Hello, Nima. Vamos tentar encontrar a primeira letra aqui do teddy bear. Tá vendo que tem duas palavras? Então a gente vai conectar com duas letras. Let's go. Teddy. Teddy bear. I can see there. It's B. Or it's C. P or T. Teddy bear. So it's T. I know that you know. It's T. And the second word. Bear. Bear. It's T, no. Teddy bear não começa com T ali embaixo, né? Bear. O teddy a gente já sabe que começa com T. Teddy bear. No, no, no. Teddy care. No, it's teddy bear. Então vamos conectar o teddy bear também aqui com o
B, very good. Teddy bear. Agora a gente tem uma outra picture chamada car. It's a car, que a gente também pode ter um toy de car, né? Car. Vamos tentar identificar que letras são. It's a car. It's a car. Yes, it's a car. With C, a gente conecta o car no C. Very good. E agora a gente tem aqui um toy muito legal. It's a ball. Ball. Mesma coisa do teddy bear. Teddy bear and ball. Então vamos conectar aqui com o call. Paul. Toll. No, it's a ball. Very good. We have three letters here, correct? Nós temos 5 letras aqui desse lado, mas nós temos... Opa, sorry, 4. Não é 5, não. Aqui nós temos 4. 4. 1, 2, 3, 4. E aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5. Então tá faltando uma letra desse lado, né? Here we have another toy. It's a doll. Vamos tentar achar desse lado aqui, se a gente acha a letra que começa a palavra doll. Vamos ver. It's a doll. It's a paw. It's a call. It's a ball. No, it's not a ball. It's a doll. Que letra vocês acham que a gente pode conectar com a palavra doll? Doll. Doll começa com D. Very good. Então a gente vai conectar o doll aqui no D. Very good. So we have D, P, C, P, and T. Very good. Muito bem. E assim, pessoal, eu e o Dima nos despedimos. Say goodbye, kids. Goodbye, kids. E eu acho que a gente vai ter uma surpresa por aí, hein? Mas eu não vou contar o que é. It's a surprise, ok? Bye, bye. See you next time. Kisses.